Boa tarde a todos. Opa, problemas técnicos aqui. Galera, primeiramente agradecer a todos que estão nos assistindo aí. E eu sou o Eduardo Schoas, esse é o Fábio Tchê. E preparamos um som bem legal para vocês aí, espero que vocês gostem, um som da dupla Zamar. E já de antemão agradecer a todos que estão acompanhando a gente aí pelo YouTube. Um grande abraço, agradecer o pessoal da Fundação pelo espaço, o pessoal do som, o pessoal da filmagem. E um ótimo show para vocês, tomara que vocês curtam. Valeu pessoal, obrigado pelo prestígio e solta o som, vamos lá. Thank you.
1202 program alarm. Thank you.
Pessoal, muito obrigado você que esteve com a gente. Espero que tenham gostado. Uma ótima semana para todos, um ótimo final de semana. Um grande abraço. Mais uma vez, obrigado ao pessoal do som que arrasaram. A equipe aqui do espaço, Cine Santana. O pessoal da filmagem, a Fundação Cultural Cassiano Ricardo, pelo espaço. Muito obrigado a todos. Fabião, com você. Valeu, pessoal, quem seguiu com a gente até agora. Obrigado à equipe aí que fez a transmissão, o pessoal do som, o pessoal da Fundação, Prefeitura São José. Um grande abraço a todos, a gente se vê na próxima. Valeu.